Para a gente conseguir mostrar toda essa cratera, nosso drone precisa subir 120 metros. E eu preciso mostrar para vocês que aqui está o perigo. As pessoas que moram aqui perto têm que conviver com esse buraco enorme que existe desde quando começaram a. Abrir aqui o setor, né, desde quando criaram esse loteamento. Segundo os moradores, é, eles arrumaram, pessoa da imobiliária veio aqui e arrumou, só que há cinco meses, com o começo das chuvas, a cratera começou a abrir novamente. E eu tô descendo aqui, justamente para mostrar a profundidade. Por aqui passava uma adutora. Né, a gente vê aqui, olha, você vê o perigo, gente. São cinco metros. De profundidade. E a água levou tudo. Levou a doutora destruiu tudo. Olha as paredes ruindo. Não tem medo de passar aqui na rua? Um pouquinho. Tenho medo, um pouquinho. Muito perigoso, né? Tá bem a erosão grande. Começou bem pequenininho, foi crescendo e tá de jeito aí agora. E acho que vai crescer mais se vir mais chuva, né? Porque pelo jeito tá, e tá abandonado. Eu moro aqui na esquina já faz dois anos que eu tô morando aqui dois anos e meio. E desde que eu vim para cá é esse transtorno. Eu tirei nove meses de gravidez com a minha bebê. Eu nem dormia, de preocupação, com medo da enxurrada tomar conta da minha casa e levar tudo. E um pouco mais acima da cratera, você vê que não tem nenhuma sinalização indicando que é proibido transitar ou de que existe essa cratera logo mais ali na frente. O que tem são essas manilhas né, cheias de terra. Para fazer com que a pessoa entenda que algo de errado tem ali na frente. Só que quem não é da região, passa reto. Fiquei sabendo que tem até caminhão que vem cá jogar lixo, jogar é, material velho. Vem, às vezes, encosta a pessoa com o carro, com a carretinha e descarrega aí. Você não pode deixar seus filhos, tá brincando por de cá, se sumir corre corre. e para pra carteira. E acho que tá lá. Acho que tá lá. E eles vêm mesmo? Vêm. Escondido da mãe. Chega aqui e tem os três, quatro meninos aqui brincando. Olha a pedra desmoronando, gente. Socorro. Olha isso. Caiu bem perto aqui da gente. Essa criataria está feia demais. Não tem nada aqui para nós. Nós pagamos lote caro. paga loteamento. Tudo é caro aqui. Ó. Inclusive eu quero vender minha casa porque eu não tem um de ficar aqui sem água, sem luz.